Na raia 6 aí, Taba, nós temos a Beatriz Comini Romero, filha de atletas olímpicos que já disputaram o troféu Chico Piscina. É, também é uma honra, né? Família forte essa, hein? Poxa! Que frutos! Uma prova de peito aí que vai ser extremamente disputada, né? Nós temos aí, são 5 meninas na casa de 1,17. Parece que vai ser bem boa aí a disputa, né? Do segundo, terceiro aí, pra subir nesse pódio, hein? E uma curiosidade, se não me engano, a mãe da Beatriz, né? A Patrícia, se não me falha a memória, nadava peito. Ah, e boa. O pai, o Rogério Romero, nadava costas e a irmã da Patrícia tem uma filha nadando Chico Piscina também, se não me engano, pelo Rio de Janeiro. Então, sobrinhas e filhas da Patrícia nadando em Chico Piscina. E a Beatriz, que é filha do Rogério Romero, com a Patrícia Comini, grandes nomes da natação mundial aí, representando o Brasil muito bem, que recentemente esteve aqui como celebridades num dos Chico Piscinas passados aí. Mas agora deixando um belo legado, né? Que esporte bonito, né? A natação, né? Tomara que continuemos assim com todos os outros atletas aí, trazer os filhos aí para nosso grande esporte. Aí vem na raia 4 a Pérola Santos do Paraná na primeira posição. Na raia 6, a Beatriz Romero de Minas Gerais vai buscando ali a segunda posição. Lá no alto, na raia 2, a Ana Flávia Faria de São Paulo vai bem também entre as três primeiras. Então vai ser dura ali no segundo, hein? É, a vitória aí vem na raia 4, a Pérola Santos do Paraná, 1:13:38. A Beatriz Romero fica com a prata. E em terceiro ali pela raia 5, a Ingra Pedroso do Rio de Janeiro leva o bronze, a vitória de